É uma passagem estranha com relação ao Dr. Tuma, né? Ele me tratava com muito respeito. Obviamente que eu fui preso numa condição excepcional. Tinha massa na rua, tinha opinião pública nacional e estrangeira, né, contra a minha prisão e a prisão de outros dirigentes sindicais. Então, havia um constrangimento político, mas também havia um comportamento humano, né? Por exemplo, a minha mãe estava com câncer no útero e a minha mãe estava para morrer. O Tuma pedia para os delegados me tirarem de madrugada da cadeia e eu ia visitar minha mãe, né? Ia visitar minha mãe, fui no enterro da minha mãe, fui no hospital quando a minha mãe morreu. Isso eu estava preso. Ia com o delegado, chegava lá, o delegado me soltava, eu entrava, via minha mãe, a ponto que no dia do enterro da minha mãe eu tive que defender os delegados, porque tinha umas 3, 4 mil pessoas no cemitério. E aí, o pessoal não queria que eu voltasse preso mais. Aí começaram a bater com tijolo no carro da polícia, cercar o carro. Então, eu tive que convencer os metalúrgicos que não tinha sentido, né, eu deixar os companheiros presos, que eu tinha que voltar junto até para defender os companheiros que estavam presos. Aí eu voltei. E o Tuma tem umas passagens interessantes. Eu, uma vez, quando eu fui preso, eu estava fazendo um tratamento de canal. E não sei por que cargas d'água, ele vê aquela agulhinha que faz limpeza no canal, sabe? Comigo. Então, eu de noite, acabava de almoçar, eu mesmo ia no espelho fazer limpeza no meu dente. É, quando foi um dia, entupi o canal e a boca ficou inchada e começou a doer. Isso era quase meia-noite. Aí eu pedi para o carcereiro ligar para o Tuma. À 1 hora da manhã, o Tuma trouxe um dentista para cuidar do meu canal. À 1 hora da manhã. E a preocupação do dentista era de me machucar. Então ele estava ultra nervoso, porque ele estava com medo que me machucasse e no dia seguinte a imprensa publicasse. Tem episódios muito engraçados. Uma vez nós entramos em greve de fome. Eu era contra a greve de fome na cadeia. Eu achava que a gente não deveria judiar do próprio corpo para contestar, sabe, a nossa prisão. Mas aí a maioria deliberou fazer greve de fome, vamos fazer greve de fome. Eu tinha um monte de bala paulistinha. E eu escondi embaixo do travesseiro na expectativa de que eu pudesse de noite chupar uma balinha. E aí o meu companheiro Djalma Toda Bom descobriu, deu descarga nas minhas balas todas, fiquei sem bala, né? E quando nós anunciamos para o Tuma que nós íamos fazer greve de fome, o Tuma ficou histérico, ficou bravo. Que aquilo era um desrespeito à amizade que ele tinha demonstrado por nós, aquilo era uma falta de consideração, e que a partir daquele instante não ia mais ter jornal, não ia mais ter rádio, não ia mais ter televisão, não ia ter nada. É engraçado que ele estava dando essa bronca e a gente estava com o rádio ligado. E ele saiu, largou o rádio ligado, foi embora. No outro dia, o Tuma mandava o carcereiro me chamar para ir na sala dele ler todos os jornais, Jornal do Brasil, Globo, Estadão, Folha de São Paulo, sabe? E falava assim para mim: ó, você não conta para ninguém lá embaixo que você leu, né? Essas coisas só podia acontecer no momento em que você estava preso, né, com a sociedade fazendo pressão, porque a pressão era muito grande. E aí começou a chegar investigador. Começou a chegar investigador. De repente, eu estava fazendo uma reunião com os investigadores, tentando mostrar a necessidade deles criar um sindicato, né, para eles ganharem um pouco mais, porque eu vi investigador com relógio Rolex no pulso. E eu falava: ó, o salário que vocês ganham não dá para comprar isso, meu caro. Isso aí, todo mundo sabe que vocês estão, sabe, fazendo alguma coisa, levando propina, sabe? Então, acho que você precisa se organizar no sindicato, senão não melhora a vida de vocês. Aí entra o Tuma, me dá um esporro. Sabe, não é possível. Você está preso aqui tentando organizar os investigadores contra a polícia, contra não sei das quantas e tal.